Soninho bom, mas que soninho maravilhoso. Eu gosto muito de dormir. De propósito, eu quero muito brincar com Kiko, com a Chiquinha e com o Japozinho. Nós precisamos da gente fazer uma viagem com os úteros. E a gente precisa fazer uma trollagem com os adúlteros. Chiquinha, Kiko, Japozinho, cadê vocês? Estamos aqui, Chaves. Cadê o Kiko? Cadê o Kiko? Tá vindo. Já falta só o Chapolin que tá chegando aí. Cheguei, gente. Cheguei, pessoal. E aí, vocês trouxeram? E aí? Vamos começar a fazer nossa trollagem? Claro! Como é a trollagem? A trollagem é que a gente vai trollar todos os adultos que estão aqui na nossa vida. A gente vai trollar a Dona Florinda, o Janinho, o Professor Girafales e a Bruxa do 71. A Bruxa do 71 é a pior de todas, sabe? É melhor a gente não mexer com ela. Relaxa. A gente vai conseguir trollar todo mundo. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai escrever uma carta falsa pra Dona Florinda que o Professor Girafales está com outra mulher. Aí a Dona Florinda vai até a casa do Professor Girafales e dá um tabefe na cara dele. Isso é uma trollagem muito grave. Não, eu não quero perder isso, gente. Chaves, passa outro, que essa aí eu não quero perder meu papo. Pois é, como eu ia dizendo, eu vou fazer uma trollagem com o Professor Girafales. Ele vai pensar que nós tiramos nota 10, mas que na verdade a gente vai escrever um e vai lá, vai indo o tempo todo. Aí a gente vai trollar o Professor Girafales. A primeira vítima que a gente vai fazer a trollagem é o Professor Girafales. Todos juntos para a escola agora. Todos juntos para a escola. Girafales com as provas e a gente todo mundo tirou 0, menos o Nhonho tirou 10, menos o Nhonho porque o Nhonho tirou 10, olha lá. Chegamos aqui na escola e aqui estão os papéis para corrigiu as coisas. Bom, todo mundo tirou 0, menos o Nhonho, porque o Nhonho tirou só 10. E a gente vai escrever aqui em todas as coisas. Eu vou apagar esse aqui e eu vou conseguir passar de ano e o Nhonho vai de recuperação. Ai, ai. Todo mundo tirou 10, menos o Nhonho. O Nhonho foi mal. Não é possível. O Nhonho está de recuperação na matéria. Ele precisa estudar bastante para praticar mais esporte. O Nhonho precisa praticar
aquelas pegadinhas das crianças. Não, então o Nhonho tirou 0. Eu vou conversar com o pai dele. Eita. Eita. Eu acho que não deu muito certo. O Nhonho vai ficar de castigo. Ai, o Nhonho vai ficar de castigo. Mas a nossa trollagem deu certo. Agora a próxima vítima é a bruxa do 71. A bruxa do 71. A bruxa do 71, Chiquinha. Sim. Ai. Ai, tinha que ser o Chaves para fazer isso. Chaves, para com isso. Chaves, por favor. Isso não parece que tá acontecendo comigo. Ou é? Mas na verdade isso poderia ter acontecido. Eu não sei. A não ser se eu queria ser um deles na minha vida. Ou sei lá. Eu acho que poderia ter acontecido isso. Mas agora a gente precisa fazer nossa próxima trollagem. A bruxa do 71. Todos para a vila. Agora a gente precisa fazer uma trollagem com a bruxa do 71. A bruxa do 71 está na casa dela. A gente pega o cachorro dela e a gente esconde o cachorro dela. Qual o nome dele? Qual o nome do cãozinho dela? Não fala. O Chaves vai ficar com medo. É Satanás. Chiquinha, eu vou fazer você falar esse nome. E agora? Tá. Estamos aqui na vila e a gente vai fazer uma trollagem com a bruxa do 71. Isso, bruxa do 71. Bruxa do 71. Ela saiu da casa dela e ela está indo comprar alguma coisa na vida da esquina. Bora pegar o cachorro dela. Bora pegar o cachorro dela, o Satanás. Gente, eu peguei o cachorro dela. Você pegou o Satanás? O Satanás? Esse é o nome do cachorrinho da Dona Clotilde. Claro, eu vou esconder o cachorro dela. Assim ela vai falar: onde está você, Satanás? Olha, parece que a bruxa de 71 tá voltando. Olha, parece que a Dona Clotilde está voltando. E ela está voltando para casa dela. Rápido, todo mundo esconde. Rápido, Chaves. Rápido, Chapolin. Rápido, Kiko, esconde. Satanás? Satanás? Satanás, cadê você, Satanás? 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 Onde está você, Satanás? Satanás! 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 O meu cachorrinho sumiu. Preciso procurar ele. Olha! Deu certo! Olha! Deu certo! Conseguimos! Oh, legal! Olha! Conseguimos! Trollamos a Dona Clotilde. Ela vai buscar o cachorrinho dela. Agora a nossa próxima vítima, a Dona Florinda. A gente precisa fazer alguma coisa. Mas qual a gente vai fazer com a Dona Florinda? A gente fala que o Kiko está perdido. Eu estou perdido? Não, doido, Chaves! Veja que você está perdido, sim. Ah, bom. Ah, bom, assim sim. Ah, bom, então assim sim.
Agora a gente vai ter que correr lá pro outro, porque desapareceu. Cadê você? Kiko! Ai, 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 que... É, Kiko! Kiko! Eu vou procurar se ele tá aqui no meu barriga. Ah! Chaves! Você sabe o que vocês estão fazendo? Ah, Florinda, o que que sumiu? O quê? O que que sumiu? Ele sumiu! Kiko! Peraí, Chaves, você tá achando que ele só sumiu? Não sei não. A gente não sabe onde ele está. Kiko! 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 Dona Florinda, ajuda a procurar Kiko! Tesouro! Kiko! Kiko! Não assuste a mamãe! Kiko! Kiko! Ô, Kiko! Kiko! Tesouro! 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 Kiko! Ô, Kiko! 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 Chaves, você achou o Kiko? Eu achei o Kiko. Cadê ele, Chaves? Ele tá aqui. Ele tá aqui no beco escuro. Ah! Tesouro! Mamãe! Ai, que bom você tá bem, filho. Eu sabia que você... Peraí. Isso é trollagem? É trollagem! Ah, não, menino! Ah, corre, corre! Volte aqui, moleque! Volte aqui, seus moleques! Deixa que corre! Como assim? A minha mamãe sabe meu verdadeiro nome! E como ela sabe meu nome completo? E como ela sabe também meu nome completo também? Volta aqui, Frederico vai levar vocês comer chapéu colorado. Eu sou um chapéu colorado, não chapéu. Nem Maria Francisquinha. E nem Frederico. Vocês são meus nomes que eu criei, Frederico. Cadê o Chaves? Cadê o Chaves? Cadê o Chaves hoje? Essa não? Cadê o Chaves do 8? Ai não, ela sabe o nome do Chaves. Cadê o Chaves do 8? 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 Ai não, ela sabe o nome do Chaves. Ai não, ela sabe o nome do Chaves. Cadê o Chaves, Chiquinha? Ele tá aqui. Ei! Peraí! Mas esse não é o Chaves. O Chapolin. Ah, então o senhor tá aí. Espera aí. Esse aí tá cheiroso. Cadê o Chaves? Cadê o Chaves verdadeiro?
Cadê o Chaves de verdade? Esse aqui é o Chaves. É o outro Chaves, não é o Chaves. Cadê o Chaves? Ele sumiu. Cadê o Chaves do 8? Eu vou achar o Chaves. Ai, não. Ela vai achar o Chaves. Bora aproveitar que ela vai pro lado e bora correr. Essa foi por pouco. Quase que eu fui pego pela Dona Florinda. Nesse episódio, vocês descobriram o meu verdadeiro nome, o verdadeiro nome da Chiquinha, do Kiko e do Chapolin. O meu nome é Chaves do 8. O meu nome é Chaves do 8. O meu nome é Chaves do 8. O da Chiquinha é Maria Francisquinha. O Kiko Frederico. E o do Chapolin, Chapolo Colorado. Não se esqueçam de inscrever no próximo canal, nesse mesmo canal, mas na mesma hora.